A italiana Mariângela de Murtas é uma cantora e compositora que decidiu trocar a azáfama de Lisboa pela tranquilidade de Arcos de Valdevez. Durante a sua carreira musical, desenvolveu um interesse particular pela técnica vocal e por transmitir os seus conhecimentos aos outros. Em entrevista à Altomingo TV, conta que ficou inspirada quando encontrou o movimento artístico de Refóios, em Ponte de Lima. Entendeu ser o local perfeito para fazer arte e música. Ensinar a um grupo a saber usar a própria voz a nível técnico e também a se juntar e conseguir influenciar-se um com o outro e conhecer a própria personalidade e expressar-se. As aulas semanais passam pelo relaxamento do corpo, essencial na preparação para o canto, bem como exercícios para aquecer a voz e outros mais direcionados para a técnica vocal. Para concluir, são feitas interpretações de diversas canções. Eu sou psicóloga, portanto, gosto da minha área, mas gostava de conseguir coordenar as duas áreas. Acho que era uma coisa muito gira, muito interessante para mim. Tem corrido muito bem, a professora também é incrível, por isso é que as aulas correm bem. Dá para aprender a nos exprimirmos um bocadinho melhor, a sermos mais espontâneos, por isso é espetacular. As aulas, eu estou com a Mariângela já há um ano e eu sinto que eu melhorei muito, tipo, na voz, já me sinto mais segura com ela a cantar, sinto-me mais forte na voz. Tenho aprendido bastante, principalmente sobre a respiração e sobre a minha capacidade de cantar, porque eu não fazia ideia do que é que conseguia fazer com a minha voz e foi por isso mesmo que entrei para estas aulas, para poder aprender e controlar a minha voz e o que tenho. E desengane-se quem pensa que basta nascer com o talento. Se o talento não é estimulado, bem trabalhado e não é respeitado, pode cair mais em frente, portanto, pode não desenvolver. E não é dito que a técnica vocal nasça em conjunto com o talento, não é assim. A técnica vocal serve para facilitar. Além disso, há sempre cuidados a ter para conservar uma boa voz. O truque para uma boa voz é uma boa alimentação, um bom estilo de vida e treino. Mariângela dá também aulas de técnica vocal na Music Square, em Arcos de Valdevez, e na Amadeus, em Viana do Castelo. É também vocalista dos Ardours, banda que fará a abertura do concerto dos Táxi no dia 25 de Fevereiro na Casa das Artes, no Festival Sons de Vez. I don't know why I didn't come.